carro, hein? É, pode botar. Aqui, né? É. Deu B.O. o compressor? Foi. Eita, puta. O cara veio pegar a chave emprestada e veio devolver agora. E é assim, as ferramentas trabalham para a vila todinha. Cheio de profissional aqui. Tá feito o compressor. Aí pessoal, deixa um joinha aí no vídeo aí, compartilha o vídeo, se inscreva no meu canal aí, beleza? Tchau.